Meus amigos, quinta-feira é dia de NFL e também dia de vídeo novo de Madden aqui pra vocês. O modo franquia com os Dolphins. E os Dolphins, meu amigo, não estão muito bem, definitivamente não estão muito bem na NFL. Mas aqui também não, tamo 1-2, mas a gente vai melhorar e vamos ganhar mais uma. Depois dessa vinheta maravilhosa, vai! Sejam muito bem-vindos ao Golden Sports, que maravilha, né? Eu já tava preocupado em enfrentar os Patriots, enfrentarem os Seahawks, que vai acontecer essa semana, e agora eu vou me preocupar também dos Dolphins enfrentarem os Seahawks. Oh, meu Deus do céu! Então a gente tem um running back frustrado com a gente, que é o Jordan Howard. Ele quer jogar mais, tá bom, cara, tá bom. Vamos fazer você jogar mais. Vai correr tudo agora. Você só vai correr nesse jogo, pode ser? Se a gente usar ele para mais de 12 toques, ele vai ganhar mais XP. Então é isso. Temos que correr com o Jordan Howard 12 vezes. Eu já vou colocar ele aqui de running back principal do time para já acelerar nesse sentido. Além disso, vamos enfrentar um X-Factor quarterback. Mas não é qualquer um. É o Russell Wilson. Meu Deus do céu. Vamos tentar só diminuir a velocidade dele. Porque, na boa, é o Russell Wilson. E eu, não sei se vocês sabem, mas eu sou meio ruim no Madden, tá ligado? Mas eu sou pior ainda no Madden 21, velho. Eu tô sofrendo pra caraca nesse jogo. Vamos dar um upgrade na galera aqui. E aí, falando nisso, eu quero agradecer a todos vocês que estão ajudando aí bastante a me fazer melhorar um pouco no game. O que não é fácil, meus amigos. Não é fácil definitivamente. E olha só, a gente colocou uma cacetada de gente no trade block. E eles estão oferecendo algumas coisas aqui. Mas todos eles estão oferecendo apenas escolhas, cara, pelo nosso Davon Godshaw aqui, e também estão oferecendo o Annie Brown aqui, o wide receiver, e um Ouro Warrior aqui, 72, cornerback, e alguns estão oferecendo algumas escolhas bacanas, mas nenhuma menos de terceira rodada. Eu vou negar todo mundo porque eu não tô nem aí. Boa, meus amigos, já gastamos pontos de Scout College aqui, eu tô com preguiça de negociar com os caras, então vamos pro jogo contra o Seahawks. O lado bom disso é que a gente vai jogar em casa, mas, contra o Seahawks não é fácil, né? Bob Wagner, Jamal Adams, Russell Wilson. Vai ser divertido. Eu vou jogar com o uniforme clássico aqui dos Dolphins, porque eu acho esse uniforme maravilhoso, o de 84, Dan Marino, é isso. Vamos que vamos! Meus amigos, Hard Rock Stadium na chuva. Meu Deus do céu, esse clima de Miami tá ferrando minha vida. E a gente vai começar com a bola, maravilha. Tua Tagovailoa. Eu já vou falar pra vocês uma coisa, a gente tá melhor que o time da NFL mesmo, que o time da NFL não começou bem contra os Patriots definitivamente, e aqui, pelo que eu espero, pelo menos, a gente talvez vá um pouco melhor, porque a gente tem Tua Tagovailoa. Vamos. Então, a primeira coisa, a gente tem que correr com o Jordan Howard 12 vezes. Então, vamos com a primeira aqui e já vamos ver se dá certo. Se as corridas derem certo, vai ser uma maravilha, velho. Vai ser uma maravilha. Ainda mais com o Duzão segurando a galera aqui. Bela corrida, Jordan Howard. Manda ver. E aí, a gente já se ferrou bem de leve já, porque terceira pra 8, né? A segunda corrida não foi boa com o Jordan Howard. Então, agora a gente vai ter que fazer um passe aqui. Eu vou falar com o Gesick pra ele cortar um pouquinho mais cedo. E o Breida pra ele cortar um pouco mais tarde, velho. Na verdade, eu pus ele pra me defender, mas é isso aí mesmo. Porque não tem mais muito tempo, não. Vamos ver se eu consigo fazer o passe pra alguém aqui. Alfred Wilson na mão, velho. Na mão. Vamos que vamos. Beleza, e correndo desse jeito com o Jordan Howard vai ferrar nossa vida. E eu tô mais uma vez em situação de passe aqui. Mas tá tranquilo porque a gente tem bons jogadores. Como é o caso do Wilson de novo. Foi o Wilson? Ou eu tô viajando grandão? Foi o Wilson, Alfred Wilson, 2 de 2. E a gente volta a correr. E eu volto a cortar o vídeo porque vocês não merecem ver essas partes menos legais. E olha que maravilha, um pass interference pra gente avançar pra linha de 28 e poder correr aqui mais um pouquinho. Eu não vi pass interference na jogada, mas tá tranquilo. Vamos ver se dá aqui, cara, porque aí a gente manda o Gesick cobrir por aquele lado. E aí o Jordan Howard, olha aí, escapou do primeiro, maravilha. O problema é que o Bob B. Wagner, ele é X-Factor, né, cara. Mas o bom, ih, caraca, acabou o primeiro quarto. Mas o bom de você correr bastante é que o play action funciona melhor. Pelo menos é assim na vida, e o Madden não é muito a vida, não. Então vamos ver se dá pra eu fazer um passe aqui, já que acabou o primeiro quarto. Quem sabe, hein, cara? Quem sabe a gente consiga fazer um passe interessante aqui. Matt Breida dropou, lógico. Ai, Jesus amado, terceira pra 7, velho. Eu vou tentar um play action aqui, porque caraca, aí os caras correm, não sei o que. Vai ser da hora. E de repente a gente consegue mandar essa bola pro Devante Parker aí, hein, mano. Não, não vai, não vai, eu vou com Tua. Eu vou com Tua, eu vou com Tua. Vamos, Tua, que coisa maravilhosa, meus amigos. Tamo no... Mano,
Tamo, já tá quase acabando o segundo quarto e os Seahawks nem encostaram na bola e é assim que a gente vai ganhar deles. Vamos com o Jordan Howard mais uma vez. O problema é que eles estão indo com um safety só sempre, cara. Eu não gosto de correr quando tem um safety só, mas olha o Jordan Howard garantindo quase a primeira descida e deixa o relógio correr, não tem problema nenhum. Dois jogos nesse vídeo, meus amigos. E vamos com um halfback misdirection aqui, porque o misdirection é sempre uma boa, pelo menos no Madden 20, era uma baita de uma jogada. Vamos ver se ainda... É, tá bem boa mesmo, tá bem legal mesmo. Ai, ai, momento tenso, hein, cara. Terceira pra três, e se eu não conseguir aqui, vai dar uma caca. Eu vou colocar o Devante Parker pra ir numa slant, caso eu não consiga mandar pro Shaheen. Vamos ver se eu consigo mandar pro Parker na endzone. Ai, quase, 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 quase. A gente vai ter que sair dessa campanha maravilhosa com um field goal, velho. Pior que isso, é só o Daniel Jones fazendo interceptação. Fala dos Giants mesmo, Goli. Fala dos Giants mesmo. Errei o chute. Cacilda. Beleza, agora é a parte fácil, né? Defender o Russell Wilson. Nossa, agora é tranquilaço mesmo. Mas eu já tomei a decisão de não controlar mais os jogadores, de os linebackers, velho. Aliás, ó lá. Aliás, eu tomei a decisão de não controlar mais ninguém além da linha defensiva, porque eu sou péssimo defendendo nesse jogo. Então o que eu vou fazer é controlar os meninos da linha defensiva, Emmanuel Ogba e esses caras. E se o passe for completo e tal, eles que dão os pulos dele, velho, porque eu não sou bom nesse jogo. Eu vou com o Kyle Venoy aqui, ex-Patriots, e vamos ver. É, eu tô conseguindo manjar um pouco. Olá, velho, olá, é isso que é uma palhaçada. Eu tô conseguindo um pouco fazer esse primeiro movimento de tirar os jogadores, tá ligado? Vamos ver, vou fazer uma cobertura homem a homem aqui. Vamos contar com o talento individual dos jogadores dos Dolphins aqui. E vamos tentar ir com o Jones. Beleza, ele fez um motion ali. Swim, olha aí, essa jogada foi boa, vamos que vamos. Boa, mais uma bola defletida, velho. Essa eu fiquei realmente chocado, o Pete Carroll tá triste, uma cara triste demais. E agora o jogo tá sugerindo algumas jogadas ali. Eu vou numa jogada mais tranquila aqui, confiar no meus recebedores, nos meus defensores aqui. E vou com o Kyle Venoy pra tentar enganar o Russell Wilson. E agora o Russell Wilson tá sozinho no pocket, hein, velho. Dá pra sacar o Russell Wilson, hein, dá pra sacar. Boa! Consegui me impedir a primeira descida, pelo menos. É isso, bola nossa. E temos 1 minuto e 17 pra conseguir alguma coisa ainda. Eu vou pedir timeout aqui, só pra gente ter um pouco mais de tempo depois. E vamos que vamos ganhar esse jogo, velho. E eu sei que o Jordan Howard quer correr até não poder mais, mas aqui não vai ter essa, velho. A gente tá com 1 minuto e 10 pra avançar 70 jardas. A gente vai ter que fazer uma coisa mais agressiva aqui. Boa, tua Tango Vailoa! Na boa, velho. Com a pressão absurda chegando, ele conseguiu fazer o passe. E eu vou num mesh mais uma vez aqui e tentar mandar a bola pro tight end dessa vez. Não dropa, não dropa. É isso. E aí a gente pede timeout e vai com um pouquinho mais de calma agora. Vamos que vocês vão ver essa parte inteira, hein, velho. Vocês vão ver essa parte inteira porque agora tá emocionante demais. Eu vou num gol DBL post aqui porque o Grant vai correr até não poder mais, velho. Ele vai correr até não poder mais. Vamos ver se eu consigo ter um pouco de tempo no pocket aqui pra mandar a bola pra ele. Olha que coisa linda, e teve falta. Olha lá, olha lá, olha lá. Vai começar o holding, quer ver? Holding. Quando eu faço as jogadas boas, velho. Quando eu faço as jogadas boas, velho. Austin Jackson, o cara talentosíssimo ainda. Eu vou num play action aqui que eu já tô vendo que vai subir pelo telhado esse negócio, viu, velho? Vamos que vamos, velho. Vamos que eu gosto bastante desse play action aqui. Eu só preciso ter um pouco de tempo no pocket, cara. Tendo um pouco de tempo no pocket, eu vou correr com tua. Eu vou me livrar da bola. Ai, droga. Muito bem, nada feito no primeiro tempo, 0-0 pros dois times, aquele jogo de domingo à tarde que você fica tipo, caraca, que joguinho ruim, mas tá tranquilo, velho, porque se a gente não tá ganhando, pelo menos a gente não tá perdendo também, e olha como eu taco bem, olha como eu taco bem, eu não consigo parar o cara até a linha de 31, velho. Agora vamos parar o Russell Wilson e recuperar essa bola. Boa! Nessa terceira pra 8 que o Tyler Lockett pegou a bola, ele dropou e os caras vão pro field goal. E vamos ver se eles são burro que nem eu e conseguem errar o chute na chuva. Vamos ver, vamos ver. Nem a pau, nem a pau. O computador não vai errar o chute. 3-0 pro Seahawks. Tua Tango Vailoa de volta pra gente virar o jogo e ganhar essa bagaça. Vamos! Ai, ai. Enquanto eu corro aqui, eu penso que domingo agora os Patriots vão enfrentar o Seahawks no The Sunday Night. Dependendo de quando você tá vendo esse jogo, você já sabe o resultado, cara. Você já sabe se eu posso ficar triste, se eu posso ficar feliz, se eu posso ficar... O que que eu posso ficar? Mas agora eu tô triste. Então eu tô triste já, desde já. Eu vou tentar fazer um passe aqui, ver se o Gesicki fica com a bola. Maravilha, maravilha de passe pro Gesicki. Bob Wagner vai chegar porque é o Bob Wagner. Mas a gente ganhou jarda pra caramba agora. Vamos que vamos pra tentar virar esse jogo, velho.
Muito bem, estamos no quarto-quarto, avançamos bem aqui, já dá pra empatar o jogo. E eu acho que o play action aqui é uma boa opção, porque a gente já correu 12 vezes com o Jordan Howard. E aqui, se eles caírem nesse play action, pode ser interessante. Vamos, vamos! Não, velho, a pressão tava muito grande, o Tua se livrou da bola e não fez um bom passe. Não tem problema, porque agora a gente vai acertar, velho. Agora a gente vai acertar no gol, vamos que vamos. Vamos que vamos. Nossa senhora, velho. Meu Deus, os kickers estão parecendo os da NFL. Que coisa horrível, eu preciso do Cairão. Eu tenho o Cairão? Não, tenho. Caraca, é o Cairão que tá errando essas bolas, Cairão. Não é possível. Beleza, essa jogada pode mudar o jogo inteiro, velho. Terceira pra 10 aqui. E a gente tem 2 minutos e 40 pra virar esse jogo. E na boa, a gente consegue avançar e os kicker erra, velho. Pelo amor de Deus. Não é possível. Ai, o slip screen. Nossa, que o slip screen deu muito certo. E eles conseguiram chegar. Tá vendo? Eu podia ter controlado os caras pra fazer o tackle, mas eu provavelmente faria muito pior. E agora eles vão pro 2-minute warning. Agora eu tô tristão mesmo. Muito bem. Terceira descida aqui, terceira pra 8, 1 minuto e 54 no relógio e eu só tenho um timeout, velho. Se eles fizerem first down aqui, azedou o pé do frango e eles estão em empty, hein, cara. O Russell Wilson tá sozinho lá atrás e pode fazer um passe fácil, não fez, errou. Bola nossa, faltando 1 minuto e 51. Se a gente fizer o field goal, empata e vai pra prorrogação. Se não, a gente faz o touchdown e ganha o jogo. Se não, a gente não faz nada e perde. Que me parece uma possibilidade válida. Muito bem, a gente vai começar da linha de 12. Belo punch do Michael Dixon aí. E vamos que vamos, velho. Vamos que vamos. Ih, caraca, agora eu tô muito triste, velho, na moral. E a gente foi interceptado pelo Quinton Dunbar. Eu nem forcei tanto o passe, velho. Eu nem forcei tanto assim, na real. Ai, Greter, pula pro final desse jogo que eu tô triste demais. Vamos pro próximo, vamos pro próximo, vamos pro próximo. Beleza, e com esse jogo triste até umas horas, os caras fizeram field goal. Até que na defesa eu não tô ruim, cara. De verdade, essa estratégia de usar a linha defensiva, eu tô achando boa, porque eu tô conseguindo pressionar o Russell Wilson e tudo mais. E agora a gente vai ter 38 segundos e mais 15 jardas agora pra fazer um touchdown, porque tá 6-0. E com um kicker que não acertou nada ainda. Cairão, ainda bem que na vida você não tá... Ah, a falta foi contra eu. Ah, que divertido, cara. Ah, eu tô pistola, velho. Eu tô pistola, velho. Ó, eu vou colocar o Breed aqui só pra me proteger mesmo. O Gesicki pra me proteger também. Boa. E é isso, velho. Vamos ver se a gente consegue mandar essa bola pro Grant aqui, fazer algum milagre. Caraca, pior que ele realmente ficou bem livraço. Ai, se ele se livra dessa marcação, velho. Se ele se livra dessa marcação. O problema é que cada jogada tá tomando um tempo gigantesco aqui, velho. Gigantesco. Vamos ver. Vamos ver se a gente consegue mandar pra alguém aqui. Vamos ver. A pressão tá vindo absurda de novo. E a pressão veio absurda de novo. Acabou o tempo. Ai, ai, que derrota triste, meus amigos. Que derrota triste contra o Seahawks. E na boa, a defesa jogou bem, mas esse ataque, meus amigos. Vamos pro segundo jogo, porque esse foi triste demais. Meu Deus. Muito bem. E o Jordan Howard falou, você realmente vai continuar me ignorando? Sendo que eu dei mais de 10 corridas pro cara, velho. Pelo amor de Deus. Nem isso tá sendo suficiente mais. Beleza, estamos 1-3. E dá pra virar 13-3 ainda. Ainda dá pra ficar 13-3. E a gente só vai enfrentar o time do Super Bowl agora. Tranquilo. Tranquilaço demais. Aí agora a gente tem um recebedor frustrado também, que é o Devante Parker. E aí a gente vai falar, não vou prometer nada pra você, porque na boa, velho. Se quiser, você vai embora. Esse time já tá caindo aos pedaços. Tá caindo aos pedaços esse time. A franquia Miami. E aliás, eu quero falar pra vocês. Nossa, eu já vou direto pro jogo aqui, que eu tô pistola, velho. A galera que faz vídeo reconstruindo franquia, não sei o que, demora umas 5 temporadas. Eu tô tentando reconstruir na primeira. Nossa senhora, pelo menos dos 49ers a gente tem que ganhar. Vamos pro segundo jogo. Olha só, os 49ers também estão 1-3, o que me deixa um pouco mais feliz. A gente tá jogando fora de casa, o que me deixa um pouco mais triste. E os caras têm jogador bom atrás de jogador bom. O Tua deve sofrer um pouco com o Nick Bosa vindo em cima de mim toda hora. Mas vamos ver se dá. Mais uma vez a gente vai começar recebendo a bola aqui. E vamos ver o que dá esse negócio, cara. De verdade,
Ai, ai, pessoal, vocês têm que me ajudar nessa parada, cara. Daqui a pouco a dica que vocês vão me dar é, Golim, diminui a dificuldade, tá muito difícil pra você. Mas não é isso. Ó lá, eu cheguei na linha de 23 e o Brian Flores fica triste. Até o técnico tá triste, tá todo mundo triste, velho. Jordan Howard tá triste também e eu já vou começar dando a bola pra ele aqui. Esse uniforme dos Dolphins é bonito também, cara. Esse uniforme branco aí eu acho bem massa, na real. Boa, Jordan Howard. Avançou 6, 8, 7, 12 jardas, tá bom. Na moral, eu fiz uma meta comigo mesmo, que era assim, não força as jogadas, não força, só toca quando você tiver certeza. E eu fiz isso, velho, e eu fui interceptado mesmo assim, porque eu jogo mal. Nossa, não. Sempre que eu jogo esse jogo, eu tô ficando bravo. Esses dias eu terminei uma live lá na Twitch com um rage quit com esse jogo, velho. Na moral, meu canal a partir de agora vai ser de Crash Bandicoot, que eu não tô aguentando mais esse jogo, velho. Não, calma. Calmou, Golinson, calmou. Olha só, interceptamos a bola. Mas puta de uma interceptação fake, aliás, que eu tava de costa pra bola. O jogo, eu posso ser ruim no jogo. Tem um monte de jogo que eu sou ruim pra caramba, mas eu queria ser ruim num jogo que pelo menos parece que o jogo é bom, tá ligado? Nossa, velho. Caraca, na moral, fiquei muito feliz de fazer um sorteio pra dar um Madden pra galera, porque pelo menos eles jogam de graça essa desgraça. Na moral, agora tudo que eu achar, tipo, nossa, eu faria isso, eu vou fazer o oposto. Eu vou fazer o oposto agora. Se eu achar que eu tô forçando a jogada, eu não vou forçar. Se eu achar que o passe não vai dar certo, eu vou fazer o passe. Se eu achar que a pressão tá monstro, eu vou correr com tua. Você vai ver. Se eu fizer o contrário do jeito que eu jogo, eu vou virar o melhor jogador da parada. Vocês vão ver. E como claramente eu não consegui aproveitar a interceptação, os caras estão no ataque de novo. Eu chutei o punch. Mas 0-0, né, velho? Pelo menos tá 0-0. Os Patriots perdendo pros Broncos ali embaixo. Olha lá, tá vendo? Ah lá, tá vendo? Vai, Van Noy. Pega o Garoppolo, Van Noy. Nossa, o Garoppolo fez assim com a bola. Fez assim. O que tá acontecendo, mano? Vamos que vamos. Olha, você reclama muito do jogo. Pelo amor de Deus, velho. Nossa, eu tô pistola. Eu vou dar uma blitzada aqui, porque o Garoppolo tá sozinho no pocket. E aí é claro que ele vai fazer um passe pra touchdown desse jeito, né? Olha lá, o George Kittle fazendo first down. Mas é lógico. Na moral, mas pior que eu, só o Garoppolo. Ele tá 1 de 4 pra uma interceptação e com dificuldade de avançar. Só que eu garanto que com menos dificuldade de avançar que eu, porque ele manda a bola no George Kittle e acaba o jogo. Lógico. Nossa, cara, na moral. O cara pula a trincheira e chegou no first down, mano. Raheem Mostert no first down. 2-minute warning. E os caras podem fazer TD antes de acabar o tempo. E é claro que foi TD. Na moral, velho, o nome dessa série devia ser Modo Franquia, todos os times são o Léo. Caraca, velho, parece que eu tô enfrentando o Léo Andrade todo jogo, mano. E aí eles estão fazendo revisão, não tô nem aí. Dá o TD, não dá o TD, tá horrível. E deram TD. Ou seja, é só pra me encher um pouquinho de esperança pra depois dar um soco na minha cara. E aí os caras fazem 7-0 agora e a gente tenta virar com um pouquinho de ponto a mais, pelo menos. Porque, na moral, eu vou dar pra torcida dos Dolphins um pouquinho de sorriso, eu vou dar. Nem que seja de risada, da minha desgraça. Olha o Jerome Baker. Jerome Baker tá dormindo. Caraca, meu irmão. Mas não consigo fazer um passe, velho. O jogo tá me sugerindo correr com a bola. Que coisa triste, velho. Na moral, não tô conseguindo fazer um passe. O Tua... Nossa senhora, esse é o primeiro passe completo do Tua no jogo, cara. No jogo. Eu vou pedir um timeout aqui pra ver se ajuda. O jogo tá me sugerindo correr, tipo assim, ó, velho, na moral, não tá dando, não. E na moral, não posso nem reclamar do playbook, que o playbook dos Dolphins é ótimo. Vamos ver se o Devante Parker consegue se descolar aqui do marcador, que acho que é o Richard Sherman, né? Ó o Nick Bosa sendo marcado por 12, cara. E eu fui interceptado, é claro. Ah, que delícia. Na moral, no próximo jogo eu vou diminuir a dificuldade do jogo. Na moral, no próximo jogo eu vou colocar em pro. Porque all pro, eu já tô vendo que eu não tenho essa habilidade. Eu não tenho essa capacidade emocional. Eu não tô sabendo lidar. Esse jogo só me deixa triste. Caraca, eu consegui interceptar a bola. Velho, na moral, acho que o Garoppolo tá pior que eu nesse jogo, cara. Mas os caras estão 7-0, né? Meu Deus do céu, 18 segundos pra a gente fazer um Hail Mary aqui. Vamos fazer um Hail Mary aqui. Nossa, o jogo tá sugerindo, na real, só
Dois turnovers para cada lado, as coisas podiam estar muito piores, mas muito piores. Vamos mandar aqui no quadrado e ver se o Devante Parker pega a bola, pedir um timeout, tentar fazer um passe para fora e tentar fazer três pontos e ver o que dá no segundo tempo. Porque na moral isso daqui tá uma tristeza. É, vamos ver, vamos essa slot outs aqui e aí a gente manda pro Wilson ou pro Jessic, ou pro Breida também. Se eu conseguir mandar pro Breida aqui, não vai ser tão ruim, não. Vamos ver. Nossa, eu vou mandar lá na endzone, velho. Eu tô tão pistola que eu vou tentar. Foi, passa a conta. Pessoal, hora da jogada que vocês mais gostam. Hail Mary. Agora é Hail Mary, velho. Agora é Hail Mary. O bom é que esse jogo é tão bom que não tem como chegar na endzone a bola. Se liga. Olha lá. Eles não têm força pra isso. E o Devante Parker sozinho não conseguiu nem pegar a bola, velho. Nem pra ter um passe completo a mais pro Tua, cara. Vamos pro segundo tempo, logo. Pior que nós, só o Los Angeles. Ó, os Chargers 0-4, pelo amor de Deus. Ah, é quase que a gente faz um baita kickoff, mas eles vão sair da linha de 25 mesmo. Quem que tá voando? Tampa 4-1. Eu acho que é isso, eu acho que é Tampa mesmo. Caraca, o Garoppolo foi interceptado de novo. Meu Deus do céu, o Eric Rowe tá com duas interceptações. Vai ser o jogador defensivo da semana e todas essas paradas. E na boa, isso só tá me deixando triste. Porque os caras avança e faz caca depois. É isso que me deixa chateado. Vamos tentar mandar essa bola pro Devante Parker aqui. Ou pro Jessic. E aí também, nossa senhora. Eu tô rindo pra não chorar. Porque esse jogo tá muito triste, cara. Tá muito triste esse jogo, velho. Boa. E os caras conseguiram fazer um field goal nessa daí, tá 10-0 pros caras e realmente, velho, fãs dos Dolphins, me desculpa. O meu plano aqui era, o time de vocês tem dificuldades na NFL, queria que vocês tivessem mais alegria aqui, tá ligado? Um time um pouco mais feliz aqui, era só isso, velho. Era só isso, mas não tá rolando, porque olha esse time, que tristeza, cara. Olha esse time, que tristeza, cara. Cara, eu juro pra você, eu não tô conseguindo atacar, velho. Eu juro que eu não tô conseguindo atacar, cara. Nossa, velho, nenhuma jogada tá rolando. Eu vou tentar um play action aqui pra ver se eles caem nessa. Mas a linha defensiva dos 49ers é realmente muito boa. E esse passe, pelo menos, eu consegui fazer, maravilha. Vamos tentar encerrar o terceiro quarto passando do meio do campo só. Eu vou dar uma corridinha aqui, ver se a corrida funciona. Porque se a corrida funcionar, realmente pode ajudar, cara. E o Duzão foi pra aquele lado, eu devia ter ido pra aquele lado. Erro meu. Já tava lindo. E o Jessic me faz um fumble. Do nada. Numa recepção fácil. Meu Deus do céu. Quem tá? Quatro turnovers pra um lado, três pro outro. E é lógico que eles vão correr aqui como se não houvesse amanhã. Jesus é pai, que jogo horrível, cara. Beleza, meus amigos, nesse jogo bastante difícil, talvez o jogo mais feio que eu já joguei na minha vida, tá 10-0 pros caras, faltando 1 minuto 48, e eu não quero deixar vocês pensando que eu sou ruim aqui, tá bom? Então a gente vai tentar aumentar esse placar, tentar pontuar aqui pelo menos... Nossa, velho, mas under pressure o Tua é muito ruim, cara. Esse realmente pode ser um time que vai melhorar um dia, assim. Mas, mano, eu vou ter que avançar uns 6 anos, cara. Meu Deus, velho, eu já sou ruim, então eu preciso de um time um pouquinho melhor, velho. Senão fica muito difícil a parada. Ó o Nick Bosa correndo. Ó o Nick Bosa corre mais que eu. Lógico, né? E aí, 5 de 20 com 3 interceptações. Vamos para uma jogada de desespero aqui, porque é quarta pra 10 e a gente não pode dar bola pros caras. Então vamos ver se eu consigo mandar a bola pra alguém aqui antes de ser sacado fulminantemente. E olha só, realmente conseguimos, cara. Essa jogada realmente foi muito boa, na real. Vamos que vamos, é touchdown Dolphins, cara. E o Cairão aqui só pra se redimir do vídeo. O Cairão é um monstro, ele tá voando na NFL. É só aqui no Madden que ele tá meio capenga mesmo. 10-7, tamo 3 pontos atrás. Vamos ver se o jogo sugere, nem sugere um sidekick. Vamos mandar um chute normal aqui e tentar parar os caras, velho. Muito bem, o jogo quase acabou aqui. Eles vão correr 3 vezes com a bola, se fizerem first down acabou. Se eles não fizerem, eu sou meio ruim de matemática, mas pode ser que tenha acabado também. Então vamos ver, eles saíram do campo? Não saíram. Vou ter que pedir timeout, então a gente vai pro segundo timeout aqui. E na verdade essa jogada foi muito boa, porque eles fizeram uma corrida por fora, velho. A minha defesa não é boa por fora, por dentro também não é muito boa. Mas eu vou tentar aqui parar esse jogo corrido já na fonte. A gente pede timeout de novo, ver na terceira descida se funciona. E o jogo acabou. Ai, ai, a formação que os jogadores mais querem fazer e que mais odeiam ver
É a New Formation. Perdemos mais uma. Dois jogos em um vídeo que a gente perdeu. E os Dolphins estão 1-4 nesse exato momento. Pior que a gente, só os Chargers. Primeira escolha do draft. Ah, eu vou pegar o Trevor Lawrence. Mentira, porque na moral, velho, eu sou muito fã do Tua, cara. Eu sou muito fã do Tua. E eu sei que esse time vai melhorando devagarzinho, tá ligado? Mas eu vou fazer uma coisa antes desse vídeo acabar. Pessoal, confia em mim. O jogo não vai mudar tanto assim. Mas eu vou fazer isso, velho. Tô muito frustrado com esse jogo. Cara, no Madden 20 eu cheguei num nível que eu podia jogar no All-Pro. Nesse, não. Então tem Rookie, tem Pro, All-Pro e All-Madden. Eu vou no Pro. E é isso. Vamos ver se semana que vem a gente vai um pouco melhor. Muito obrigado pelo apoio de todos. Espero que contra os Broncos seja um jogo um pouco mais tranquilo. Muito obrigado a todos que assistiram. Deem dicas, salvem a minha vida aí embaixo. Mas também deem um gostei, se inscrevam. E a gente se vê no domingo pro próximo pré-jogo. E hoje, se você tá vendo esse jogo na quinta-feira, tem pré-jogo hoje. Fique ligado no Golim Sports. Um grande abraço pra todos vocês. Fui.